E aí, gente, como vão vocês? Tudo certinho? Então, hoje nós estamos com imagens exclusivas, né? Com o drone vendo o teleférico de cima. São imagens exclusivas dos testes dos parâmetros do teleférico de Juazeiro Norte, que está prestes a ser inaugurado. Curtam, compartilhem e comentem. Ajudem a gente a fazer um canal cada vez melhor. Fiquem com as imagens. Então, gente, importante salientar que esse voo foi devidamente autorizado pela Agência Nacional de Aviação Civil e pelo DCEA, Departamento do Controle do Espaço Aéreo Brasileiro. Eu não poderia deixar de dar um foco nessa imagem exuberante. Luzeiro do Sertão. Coisa linda. Aí embaixo vocês veem o anel viário de Juazeiro do Norte.
Agora, como não poderia deixar de ser, um foco no responsável por tudo. Olha o padre Cícero aí no topo da Serra do Horto. Que imagem linda, hein? Ó, vamos tirar o zoom, ó. Fica bem distante. Que maravilha! Agora vamos mostrar um pouquinho da cidade de Juazeiro do Norte para vocês. Que um zoom. Aí, ficou legal. Olha a cabine lá do teleférico. Vamos dar um zoom lá. Fica bacana. Fica bacana.
Thank you.